castada no... no cusco. Bom sal. O Nunito anda a ver se tira os três a... aos cimentos. Fazê-lo ao Paulo. Normalmente não. Acho muito difícil também. É lixado, fica desviado, ele não é reto, não é em linha reta. E tu entras com o carro descompensado. Estás a perceber? E aqui vira. Não, limita-lhe a potência. Limita-lhe a. O que é que vais fazer? Não, era o João que estava a carregar aqui, por isso é que. Aí na roda. Sim. Ô João, tens de carregar assim, fazer.